enfrentá-lo do corner vermelho, representando a equipe Salestim, Gabriel Lima. Prepara a próxima luta. Samuel de Oliveira, Dida Thai e Felipe Vitor, Bolo Pai. Anda logo, a gente pode fazer isso daí. Esperar a luta terminar. Olha isso aí, você não tem?
Muito bem, senhoras e senhores. Após 3 rounds de 2 minutos por 1 de descanso, a decisão da arbitragem dessa luta é empate.